gente, quer pedir pra você deixar seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho, porque às vezes não perder nenhum vídeo novo. Comentar se você gosta dos nossos vídeos e compartilhar, né? E outra novidade, gente. Se você quer que a gente grave vídeo todo dia da semana, deixa aí nos comentários. Que se tiver muito comentário, hashtag vídeo todo dia, a gente faz vídeo todo dia. Gente, deixa eu ver. Fala, bom comigo. Tô tranquilo na paz. Hoje a gente tá aqui pra levar um pouquinho de comida aqui pro gado, já lavar ela pro coxa. A Douradinha, quem viu ela e quem vê ela agora não acredita. Que isso, Amora? A Amora tá aqui. Amora! Murica! A Belinha! A Belinha tá ali, cadê a Mexerica? A Mexerica já lá vai embora. E o Caramelo já virou um tango. E agora gente, já tem um ano. O Caramelo já tem um ano. Tem um ano. Aí o Sérgio lá. Esse local aqui, esse pasto onde ele está aqui, já tem em torno aí de 40 dias que eles vieram pra cá, ó. Não tem nada. E não tem pasto nenhum mais. Comeu tudinho. Mas ela vai lá, papai. Agora a gente tem que mudar elas de pasto. Vamos ver se amanhã a gente dá conta de trocar elas de pasto. Hoje o look do Vitor é PJ Maxx, Homem-Aranha, Caipira, Bombeiro. Oi! Gente, meu pai roçou aqui, lá pra baixo também, lá perto do coxo. E o Vitor também, né, Vitor? Não, gente, meu pai e eu, né? Oh, gente, meu pai e eu roçou lá perto do coxo. Olha lá, família. Aqui praticamente não tem nada, mas se vocês voltarem alguns vídeos, vocês vão ver que o capim tava tampando as vacas. É, o gado tava... Já não tá tampando nem a formiga. É, agora não tampa nem a formiga, dá pra ver a cacunda dos grilos, como diz o Joaquim. Pior. Antes não tava tomando vento nas canelas, não. Agora, ó, vento até nas unhas, nos caras. Pior. Já passei ali, pus um pouquinho de farela pra elas lá. Deixa que eu levo. Não, pra deixar que o papai vai levar. Tá querendo ajudar o pai a carregar? Ó. A gente deu umas foiçadas aqui, limpou. Aqui um dia o pasto cresce de novo. E a gente traz ela. Mas comeu até na terra. Mais um. É em torno ali de uns 40 dias que elas são por aqui. A caixa d'água tá aí. Eu plantei ali umas mudas em volta ali, até pus uma gameleira, chapéu de couro, pra dar sombra aqui na caixa d'água. Tem um limãozinho aqui, né? Tá precisando de vir cá fazer uma poda nele. As formigas quem podou ele da última vez. Aqui a gente pegou umas pedras aqui pra fazer um pouco de construção lá pra baixo, né? Aqui a água tá clarinha. Limpinha. É. Meu pai ficou com os peixes ali. Aí a vaca encolheu os peixes tudo. Ah, é? Foi? Foi. E bravo, hein? Eita! Come a gente. Olha o dente dele, é dessa mão. Ele tá mostrando os dentes dele. Ele ainda tá mamando. Caramelo desse tamanhão mamando. A gente vai separar, né, gaúcha? Vermelho, porque eu não pegava ele mesmo. Ó, pô, mais uma farelinha aqui pra elas. Oi, essa daqui é eu muito. Pus de duas vezes pra ver se as pequenas comem, mas não vai dar certo não. Viu, pai? Gente, olha. Mostrar de longe, né? Mas gadaiada brava.
Eita, gente, eu vou pra trás. Aqui a gaúcha vai fazer 5. Ô, bota aqui. Aí, gente. Olha lá, gaúcha. Caramelo. Fingiu o caramelo. Oh. Caramelo, a gaúcha vai fazer 6 anos. Igual o Vitor. Ah, socorro. Meu Deus. Quem conhece isso, esse tipo de farelo aqui? Chama DDG. DDG. É, depois que se faz ali o processo de tirar o etanol do milho, aí ele fica desse jeito aqui. Bem picadinho, bem. O caramelo tá colocando a pata, seu zerro. Tá explicado como é que sempre não vem aqui, o ponto tá fora. E a gaúcha também, ó. A gaúcha. Você gosta bastante. A gente vai ter que fazer outro pouco. Aqui tem algumas, no caso, que já... Já tá prenha, igual a M. A M é a 19 aqui, ó. Essa daqui eu tenho desconfiança que tá prenha também. Ó. Tá quase todo mundo prenha. Pai, vamos de lá. É bom que todas que tá aqui. Essa eu acho que não tá prenha, não. Gente, já percebeu que todas estão aqui. Essa daqui é quem? A pratinha, né? É. De, qual? Essa. Essa aí é a pratinha. Onde menor? Oi, patinha. Pratinha. A M. Ó, oh, jatubá. Salame. Jatubá, o salame. E esse daqui, de chifre, holandês. Não. Ele jatubá é castrado. Tá é bom que é lindo. Olha o jatubá aí, ó. Ali, eu tô com medo. Vamos deixar o gato com medo, senão a gente fica aqui e ele não come. Olha, gente, eu preciso ali... ver eles, senão não tem como falar o nome. Eu sou meio... É, a gente vai colocar o sal aqui agora, mas não, por isso que a gente trouxe esse farelinho. Agora a gente vai colocar o sal lá embaixo para eles. O mineral aqui nesse tempo de chuva não é bom não, né? Qual é o tamanho dessa daqui também? Os carrapatinhos começando a querer aparecer. Essa daqui ó. É bilu. Carrapato a gente não gosta, não. É a M já fazer mojinha, ó. Ô, gente, é bom que tem uma que tem 6 peitos. 3 de cada lado. Ó, caramelo, gaúcha, bilu, rosa branca. Esse daqui que amorosa, é belinha, mexerica, jatubá. Bloco de neve, branca de neve, amora, quem quer essa daqui, nossa, gente? Essa mochinha, hein? Aham, eu achei uma coisa aqui. Que isso? Tomadura. Que isso? Que isso? Candiaça tá amarela. Tá amarela. Araçá do campo. Eu mais o Vitor já comeu um punhado, né, Vitor? Tá gostoso, Vitor? Aham. Caramelo, será que come? Eu põe como seu dedo. E é gaúcho. Ô, oh, minha Mielinho. A Mielinho. Deixa eu ver se eu deixo fazer também. É bicho. Cara, a Mielinho tá é grandão. Ô, oh, bota aqui. Vamos lá aqui. Aqui, nem a cuça. Olha aqui como é que tá de araçá aqui. Araçá. Daqui uns dias a gente vai fazer a festa por aqui, a hora que amadurecer. A gente vai fazer o vídeo mostrando a comendo araçá. Araçá. Tem umas gabirobinhas aqui, ó, só que elas ainda não estão maduras, não. Ó. Gabi. Aqui um dia tem araçá doidado pra gente comer. Todo de araçá tem. Que suco de araçá. É? Nossa, até o tempo. Não tá madura ainda, não. Araçá que não acaba mais. Não esqueça de deixar o like. Olha o caramelo. Aqui, o cara. Antes tinha que olhar assim, agora tem que olhar assim. Caramelo. Ah, então, ó. Eu quero ver. Oh.
a gaúcha, a gente tem que arrumar um local para ela, que ela tá muito ruim de pasta. Yeah, o gado e pra gaúcha. Oh, gente, sabe quem que comeu pastudo? A gaúcha, filho? É, que sempre ela... Cuidado! Pode comer o chapéu. Ah! Gente, tinha um vídeo lá que tava com a capa do caramelo quase comendo a minha cabeça. Foi. O caramelo tá querendo é mais, ó. Mais comida, meu filho. Esse foi nosso vídeo aqui de hoje. Espero que tenha gostado aí. Se gostou, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo de novo. Compartilhe e comenta se você gosta do nosso vídeo, que a gente vai fazendo mais e mais. É? É, Vivo? Você gosta de fazer vídeo? Sim. Gosta de gravar? Gente, se vocês quiserem, beijo de mim e abraço, só deixar no canal. É? Né? Então, gente, fiquem todos com Deus, todos na paz. Tchau! Tchau.